Batalha Sobrenatural. Beleza? Vocês estão vendo o carro indo lá? Tá? O que acontece, pessoal? Informaram sobre um local aqui, certo? Que é assombrado, ok? Tô vindo durante o dia, vocês viram a estrada aí como é complicada. E o que acontece? Pode ver que tem a marca aqui, ó, os passos, ó. Tá? Eu acabei de encontrar um casal, ok? Segundo eles, moram ali embaixo mesmo. Aonde diz que logo ali na frente tem uma casa, aonde a mulher me explicou, eu pedi pra ela fazer uma filmagem, ela não quis sair, por vergonha. Tá? Falei, segue o canal, hein, cê é louco. Ela disse, já assistimos você. Então tá bom, o que acontece, pessoal? Eu vou estar filmando esta casa, certo? Pra fazer um retorno à noite. E procurando essa outra aqui pra frente, certo? Aonde me diz que a cunhada dela, nem a cunhada conseguiu morar, certo? Porque o local caía, a panela caía, todos os negócios. O que acontece? Como a casa é abandonada, já não tem mais panela, não tem isso aqui, tal. Mas pode ser que eu encontre algo sobrenatural lá ainda, certo? Onde eu vou estar tentando entrar em comunicação. Pra começo de conversa também, eu preciso achar o local. Outra coisa que ele me informou. Cara, desce do carro, vai com um pedaço de pau lá, porque diz que tem uns cachorros bravos ali perto. Que à noite os cachorros quase que pegou ele lá. Bom, não é legal, né? Nem carrego esse tipo de coisa, né? E vou mesmo na cara e coragem. Pessoal, olha isso. Dá uma olhada no tempo. Olha como é que tá, ó. Certo? Começando a ventar aqui. Nuvens de chuva, certo? Pode acontecer de chover. E quando chove, a minha sorte é que ainda tem umas pedrinhas na estrada. Porque tem lugar, cara, que é terrível. A Dark Side, ela rasga tudo sim, cara. Mas não é legal ficar passando risco. Vocês viram como que é a estrada aí, certo? Detalhe, pessoal. Tanto essa casa aqui, certo? Vou contar a história rapidinho dessa aqui, que é o que eles me passaram, tá? O ex-antigo proprietário, certo? Faleceu. O cara que comprou, de outra cidade, faleceu. Ficaram pros irmãos, ok? Pessoal, tô vendo que já tá chovendo lá numa parte lá, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha isso, ó. Vou colocar um zoom aqui pra vocês verem, ó. E pra chuva chegar é rapidinho. Isso aí é chuva. Isso aí que vocês viram é chuva. Então tá um vento forte aqui e eu preciso estar encontrando esses lugares aí. Tá tudo fechado de nuvem aqui, tá? Então vou fazer o seguinte, pessoal. Rapidinho eu vou descer aqui e filmar esse local aqui, certo? Vou estar mostrando pra vocês agora, correto? Deixa eu só pegar a chave aqui da Dark Side. Não vou deixar ela aqui não. Você é louco, você fecha os matos e fica até dentro da porta, ó. Nossa, é louco. Bom, vou mostrar aqui pra vocês primeiro e aí eu desço lá, ok? Detalhe, pessoal,
Esse outro lugar aí que eu vou ter que achar ainda. O proprietário também morreu. É louco. Tá me aproximando ali do local, sentindo algo, conhecendo aqui, e depois partindo pro outro lugar. É óbvio que as filmagens vão ser totalmente separadas, tá? Minha sorte que é perto, é, mas cada caso é um caso. Só vou estar colocando os vídeos juntos aqui pra vocês conhecerem o lugar, certo? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês aqui, pessoal. Eu comecei a fazer vídeos durante o dia há pouco tempo, certo? Pra estar ajudando o canal com um monte de coisa. Olha, tem cerca elétrica ali, eu passei pôr na mão naquela lá, nem sabia. Pra ser sincero, pessoal, eu gosto de chegar à noite. Conhecer o local à noite, já chegar pra estralar mesmo, tá? Mas também achei bacana estar fazendo esses vídeos durante o dia, pra que vocês tenham uma visão do local, porque à noite é óbvio que é muito mais obscuro. E o contato vai ser 100 vezes maior. Também depende do lugar, mas eu só tô passando isso pra vocês entenderem, ok? Uma coisa também, pessoal, que é muito interessante e bom de chegar durante o dia, é que geralmente essas casas assim, afastadas, elas têm fossa, poço, certo? Então pelo menos você fica sabendo onde está o buraco para chegar à noite e não tomar uma surpresa aí. Vocês devem estar escutando os trovões aí de fundo. Ai, meu nossa. Vou fazer esse caminho aqui de frente, pessoal. Dark Side ficou todo aberto, os vidros lá. Já tá bem longe. Vou ter que acender aqui a lanterna. Cara, dá uma olhada no jeito do forro. Ai, ai, ai. Bom, eu peço licença aqui do local. Como eu falo sempre a primeira vez. Opa! Cara, você é louco, eu falo, não é legal. Ah, opa, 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 opa. Cara, é sempre uma surpresa. Deixa eu me afastar um pouco aqui, pessoal. Olha, cara, eles vêm na cabeça, cara. Vocês não tem noção, ó. Vou me agachar. Tem que me agachar aqui porque ele tá vindo em cima. Tá, isso não é legal. Certo? Fica quietinho aí. Cara, está totalmente caindo aqui, ó. Não só a casa, mas eu também tô tombando aqui. Olha isso, pessoal. Foi tomada pela terra. O telhado não é bacana.
com esse vento do jeito que tá aqui, tempo de chuva. Olha isso. O perigo. Cara, olha a altura da porta, é muito baixo. Dá mais ou menos no meu ombro isso aqui, se eu chegar ali. Aliás, se eu subir ali, vai dar pra baixo do peito. O que foi que demoliu desse jeito? Eu não sei. Horrível andar aqui, tá, pessoal? Muito entulho. Muito entulho ao chão. E o lugar, sem dúvida. Cara. Opa, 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 opa. Cara, que lugar sinistro. Será que era aqui, hein? Faço ideia, tá? É isso aí. Cara, até a noite aqui no local, que com certeza vai ser pancada. É isso aí. Vou estar retornando ali, pegando a estrada. A chuva tá se aproximando. Você é louco. Cara, tem uns relâmpagos aí. Já tá bem mais escuro. Tá? Você é louco? Olha esses animais brilham. Não é fácil. E muito mato. Não sei como é que eu vou estar chegando lá. Tem uma porteira aqui, eu vou por ela. Mas eu acredito que talvez seria mais fácil por aqui, pessoal. Ó. Parei a Dark Side aqui, não vou mostrar. Mas tá logo ali, tá vendo? É isso.
Aqui a gente vai ter uma visão, olha lá. Tá vendo onde está a casa lá? Quer dizer, tem um mato aqui. Não tá legal. E pelo lado ali, cara, me parece que não tem uma parte legal aqui. Cara, os bichos encaram de uma forma que vocês não têm noção. Tá um pouco mais escuro, tá, pessoal? Às vezes pode... Tô só com uma única lanterna de testa aqui. Cara, dá uma olhada nisso. Não é fácil em lugar nenhum. Alguém já puxou aqui, ó. Cara, é mato pra todo lado. Como fazer pra chegar nessa casa? Eu falo pra vocês, vocês acham que são, é fácil? Não é fácil. Cara, não é fácil. Não é fácil de jeito nenhum. Tá? Próximo. Não dá nem pra ver a casa, pessoal. Já tá escurecendo. Ah, agora dá. Eu acho que por aqui vai ter um acesso melhor, com certeza. Opa. Cara, que é isso, mano? Aparenta ser um banheiro. Pelo estilo do banheiro, ser tipo assim um banheiro aqui, uma outra parte ali, talvez masculino, feminino, a gente não sabe se houve aqui no passado um campo de futebol nessa parte, se houve uma escola, algo do tipo. Cara, não tem acesso fácil à casa, é mato mesmo. Olha isso, me diz, como que atravessa um negócio desse pra chegar lá? E outra, é mato até o local. Você é louco? Também fechado aqui, difícil de passar. Você tá louco? Esse é muito mato. A casa tá bem lá, pessoal. Com essa lanterna aqui eu não consigo mostrar. Ela não vai clarear legal. Tô com a lanterna mais simples que eu tenho. Que é essa aqui que vocês estão vendo. Tô com essa lanterna, é a mais simples que tem. A outra que eu uso de testa é de peito. Com certeza eu buscaria. Daria pra ver. Cara, não dá pra cortar um mato desse aqui no peito assim com essa lanterninha, não. Tá, mas a casa tá lá, ó. Os bichos já vindo. Olha isso. Pessoal, pra vocês terem uma ideia, tá? O lugar, as pessoas que moraram aqui, ninguém ficava devido ao lugar ser muito assombrado. Nem o proprietário vem aqui. Cara, olha isso, não dá, cara. É muito mato. Olha, eu não sei se é buraco, ó. Meu pé já afundou ali, certo? A lanterna não me dá uma visão. Mas lá tá a casa, pessoal. Essa lanterna aqui não põe nem zoom. Ela não tem uma claridade boa, então deu uma desfocada. Aquela é a casa. Certo, pessoal? Acredito como é que vocês estão me vendo aí, talvez... Eu vou estar retornando aqui com as lanternas melhores, certo? Os tarrapichos vão grudando, pessoal. Olha aqui, ó. Acho que é fácil? Olha isso. Ó.
sobreviver aqui, né, pessoal? Acredito. Deixa eu ver se consigo inverter. É isso aí. Vou estar fazendo um retorno com lanterna melhor que essa aqui, sem condição pra me atravessar um tipo de lugar desse, pra chegar até a casa ali e tá gravando, ok? É isso aí. Até a próxima. Lembrando, pessoal, ninguém conseguia morar aqui no local, tá? Aliás, tá desse jeito que vocês estão vendo aí. Até pra se aproximar é difícil. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Opa! Cara, tem um buraco aqui, ó. Parece. Vim até aqui, não consegui me aproximar. Cara, parece ser cerca elétrica aqui ao lado. Ah, agora sim. Me aproximei. Opa, aqui é a frente. O lado de lá faz parte de fundo. Bom, eu peço licença aqui do local. Aí, ó, por aqui foi mais fácil, pessoal. Eu peço licença aqui do local, tá me arrepiando, hein? Tá me arrepiando. Eu estou me arrepiando. O que é isso? Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é uma pena de pavão. Alto aqui. Difícil pra fazer a curvinha, tem umas telhas ali. Corrente fechada pro lado de dentro. E olha como é que era a fechadura. Mas essa pena de pavão colocada aí. Existe algo aqui nesse local? Existe algo que ele está entrando em comunicação comigo aqui nesse lugar? Opa, opa! Cara, nossa, você é louco, pessoal! Vocês não têm noção, cara! O barulho que fez aqui ao meu lado... Cara, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui! Enrugou tudo, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, enrugou o couro de uma forma aqui que vocês não têm noção. Cara, você é louco. Cara, o barulho, o aparelho não marcou nada, cara. Mas o barulho foi assim, ó. Ah, olha aqui, pessoal. Inteiro enrugado. Olha isso. Opa, olha isso, olha isso, olha isso. Olha ele marcando. Olha ele marcando. Olha isso. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Existe uma energia aqui sim, tá, pessoal? Tá marcando bem menos, tá? Cara, fez assim, ó. Olha isso, arrepiado até agora. Até agora.
Tô sentindo pesado o aparelho, vocês têm noção? Olha isso, o mato, como é que é aqui pra baixo, certo? As barras de bicho sentando na mão, tá? Lá onde eu estava. Opa, cara, tinha algo espiando aqui, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Tinha algo espiando aqui nesse buraquinho. Tinha um negócio espiando aqui nesse buraquinho, pessoal. Oh, cara do céu, cê é louco. Vocês têm noção? Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, mano. O negócio enruga. Pessoal, enruga que vocês não têm noção. Vocês não têm noção a forma que enruga. Eu chegar aqui perto, aí vem um troço espiando aqui. Opa, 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 opa. Cara, não tenho dúvida. O local é assombrado, com certeza. Tá? Não tem dúvida, pessoal. O local é assombrado, com certeza. Até porque eu vi algo espiando aqui pelo buraquinho. Se comunique comigo. O que há aqui nesse local? Eu peço que você se comunique comigo nesse momento. Entre em comunicação comigo. O que há aqui nesse local? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, miano. Opa, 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 opa. Lugar de muito mato. Não é legal ficar por aqui. Eu tô desligando o aparelho. Opa. Eu vou estar vindo com o proprietário para estar entrando aqui no local, certo? Vou nem mexer ali na porta. Cara, você é louco? Eu peguei um troço olhando pelo buraco ali, cara. Você é louco? Ai, embrulhou no estômago. Bom, pessoal, eu tinha finalizado o vídeo ali atrás dessa parte aqui, certo? Já está na parte da noite. Preciso voltar correndo pra soltar um vídeo e sair pra pegar a estrada de novo. Cara, não dá pra ver nem os galhos batendo na cabeça aqui, ó. Tá vendo? A Dark Side tá logo ali. Bom, pessoal, esse local aqui. Cara, eu vi o troço me olhando. Pessoal, eu vi o troço me olhando pelo buraco, cara. Você é louco? O lugar é assombrado, com certeza. Tá? Foi meu primeiro contato. Foi meu primeiro contato aqui no local. Deixa essa câmera focar aqui. Foi meu primeiro contato aqui no local. Cara, eu gravar aqui à noite, tá tudo escuro atrás de mim, pessoal. Tá tudo escuro, eu tô com a mão aqui na frente da lanterna, vocês estão vendo? Pra poder mostrar meu rosto, que eu tô só com essa lanterninha aqui. Ah, eu peço que nada me acompanhe. É isso. Agora sim, até a próxima. À noite. À noite já tá à noite. Mas eu vou vir aqui com as lanternas, dar um jeito de tá entrando ali. Esse local aqui, tá, pessoal? É onde ninguém consegue morar aí, que os negócios estralam de verdade aí, pancada. Beleza? Já cheguei próxima cerca. Eu tinha ido ali pro lado de baixo. Você é louco? Lá tá a casa. É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
em um pote não invisível estão a te esperar. Mentalmente conduzindo os passos que iam a determinar. Sussurrando um deboche muito escuro de arrepiar. A presença podre no obscuro a se destacar. Fazendo do momento eternidade a te esperar. Lembranças tristes e um sorriso guardado em algum lugar. Memória sobrenatural. Em um portinho invisível estão a te esperar. Mentalmente conduzindo os passos que iam a determinar. A presença podre no obscuro a se destacar. Fazendo no momento eternidade a te esperar. Lembranças tristes e um sorriso guardado em algum lugar. A memória sobrenatural. Sobrenatural.